noite. O episódio de hoje é sobre romance, desencontros e carne vermelha. E se passa num restaurante chamado El Chateau. Como já disse Guimarães Rosa, é preciso sofrer depois de ter sofrido e amar. E mais amar depois de ter amado. O filme que nós assistimos fala ao coração, porque o amor... Ah, o amor...